Vamos lá, começando. 5 de maio de 2017. Presente, senhor Ricardo Saldi. Acompanha seu advogado Francisco de Assis Silva, OAB Paraná 16615. Presentes os membros do Ministério Público, Fernando Antônio Oliveira, Eduardo Pelela, Sérgio Bruno Fernandes, na Procuradoria Geral da República. Dando continuidade aqui, o termo de depoimento número 4, cujo tema é relacionado ao anexo numerado pelo colaborador como 27 e intitulado Gilberto Kassab. Senhor Ricardo, acho que num depoimento número 1 o senhor fez menção a isso aqui ou em algum outro depoimento anterior, mas conta essa história de novo do Kassab, por favor. Essa história aqui é uma história que eu convivi nessa eleição duas vezes só. Um cara roubar dele mesmo duas vezes. Eu nunca tinha convivido com isso na eleição. Como é que é isso? Explica O direito. PT comprou o partido, o PSD do Kassab, né? E o Kassab Comprou o apoio da comprou Ana. apoio, comprou propina, pagou ele. E aí o Kassab fez uma coisa que fez uma parte do dinheiro ele pôs para a campanha dele do Senado, uma parte ele ajudou uns poucos candidatos a deputado dele. Outra parte ele investiu no Robson Faria lá e no Fábio Faria. E uma parte ele tirou para ele, pessoa física. Entendi. Ele pediu para a gente guardar lá 7 milhões para ele. E que aí, desses 7 milhões, ia dividir em 22 parcelas de 250. Porque tinha impostos, essas coisas. Então ficou 5 milhões e meio, dividido em 22 parcelas de 250. E ele fez na empresa do irmão dele, que chama IAP, Consultoria e Debates Limitada. Então, esse fato seria Isso como foi feito nota fiscal simulada. Não é um tipo de prestação de serviço, nota emprestou fiscal para nota, fria, né? fria, Então, gelada vocês mesmo. nunca tiveram relacionamento com essa empresa. Nunca, zero. Tá. Sabe como é o nome do irmão dele? Eu não sei o nome, É nunca tive contato com ele pessoalmente. Você sabe, Nato Francisco? Kassab. Renato Kassab. E você sabe onde funciona essa empresa? Como é que é? Onde funciona? Ela tem Não, não. uma. Eu na Ela verdade, existe fisicamente essa empresa? isso eu conversei direto com o Kassab e com o Flávio. Passou isso. Quem que é o Flávio? Flávio era o imediato do Kassab, que conversava comigo na ausência do Kassab, Entendi. era quem levava as notas fiscal, quem levava as coisas e tal. Tá. E o Renato Kassab, eu sei que várias vezes ele esteve na empresa. Até porque me parece. Ela nunca tratou com você, não, né? Não, não posso falar aqui? Pode falar, pode. É, porque lá tinha também um negócio assim, porque o Renato ia lá muito. Ele tinha uns caminhão lá, uns caminhão velho lá, uma caminhãozeira lá, Não, tá ali. que já vinha desde a época do Bertinho, os negócios lá e tal. E ele pôs esses caminhões para trabalhar lá. Como o cara era prefeito, para não ter. Não tinha problema, esses caminhões ficavam lá. E a gente pagava 350 mil todo mês desses caminhões também. Alugar esses caminhões. Para alugar os caminhões. Tá. E esse contrato E veio. chama IAP também, transporte, pelo jeito. IAP Consultoria e Debate, a outra é IAP Transporte. Entendi. E esse contrato foi herdado quando vocês compraram o frigorífico dos irmãos Bertinho. Quando compramos o frigorífico do irmão Bertinho, pelo que eu entendi, pelo que o Elias me explicou, esse contrato veio junto. Aí vocês continuaram por Parece que os Bertinho manter a tinham interesse relação. lá em Rodoanel, naquelas coisas ali, e Entendi. faziam Entendi. uma coisa Aí com. vocês mantiveram por conta da por ele ser ter sido É, prefeito e prefeito, ministro. estava lá e tal, naquela época, como prefeito. Tá. Então tá, vamos passar para o próximo. Alguma Não, pergunta? só para perguntar aqui, Não. esclarecer o seguinte: num outro depoimento foi falado que ele citou 350 mil era um sobrepreço num contrato de locação de veículos. Então a propina de 350 mil referente a esse contrato com a IAP não se acumula, não está contido nisso. Não, não. É essa mais de 350 Mais mil. ou menos. Ah, tá. 350 é do caminhão. Não, o que o outro depoente falou aqui, o caminhão é um valor, 250 mil. 350 é um sobrepreço. No contrato caminhão. No contrato caminhão. Ah. Ainda tinha isso, tinha um sobrepreço. Então, a pergunta é se além da propina que ele está falando, tem mais de 350 mil circulando. Explica Não, isso. mas deixa eu explicar, senhor. Eu não, esse outro, eu não sei como é direito. Eu sabia que tem um sobrepreço Você ficou sabendo pelo Joesley. pelo Wesley. Wesley, tá. Que tinha um sobrepreço, que esse sobrepreço, tudo. Além disso, ele não satisfeito da parte do PSD que ele vendeu para o PT, troca de propina para vender o tempo de televisão e pelo jeito um cargo no Ministério, e algumas indicações, ele ainda tirou para ele mais 7 milhões Ah, para ser pago, o senhor entendeu? entendi. Entendi, tá. Então, beleza. Mais alguma coisa sobre esse tema? Então, vamos encerrar aqui o termo de depoimento número 4. Do senhor Ricardo Saldi, prestado no dia 5 de maio de 2017.